A polícia botou a mão em um menor que espancou e esmagou o crânio de uma jovem que está em estado grave no hospital desde abril. E as informações dessa história triste e também revoltante, quem traz é a nossa super loura da notícia. É com você, Natália Soares. Dias. Esse foi o tempo que a Polícia Civil levou para chegar até um dos autores de uma tentativa de feminicídio em Planaltina. Um adolescente de 16 anos. A vítima, de 24, foi agredida e teve o crânio esmagado por uma pedra depois de sair de uma festa. Nick, o crime foi na madrugada do dia 13 de abril. Era uma quinta-feira. Nayara Ferreira dos Santos foi encontrada quase morta em um matagal que fica perto de uma festa onde ela estava horas antes de ser surpreendida pelos criminosos. O repórter Wagner Relâmpago esteve no local do crime horas depois. Vila Dimas, região aqui de Planaltina, DF. Por volta de 4 horas da manhã, policiais militares aqui do 14º Batalhão foram informados de que dois elementos estavam arrastando uma mulher e essa pessoa estava sendo espancada, estava sendo agredida. Avistamos ao longe, no meio do matagal, perto de um pasto, uma vítima deitada de bruço, né? E ao nos aproximarmos da situação, vimos que ela estava com a cabeça totalmente esmagada, né? Uma pedra aproximadamente 80 centímetros do lado dela, né? E de imediato solicitamos apoio do Corpo de Bombeiros para prestar socorro a ela. Ela não estava respondendo a nenhum estímulo de contato que a gente tentou estabelecer com ela, né? Ela estava apenas respirando com muita dificuldade e agonizando totalmente. A jovem estava acompanhada do namorado e também de uma amiga. Policiais militares receberam a informação de que esse namorado estava nas proximidades do local do crime, de onde Nayara foi encontrada quase morta, e que quando viu a viatura, saiu correndo, entrando em vários lotes e barracos, até que ele foi alcançado pelos policiais. Ele foi levado para a delegacia, porque na casa onde ele estava, a PM encontrou um revólver calibre 22, várias facas e dois rádios comunicadores. Aí você estava voltando de uma festa e ela também. Depois... Eu estava de festa, estava de festa. Eu estava envolvido porque ele foi lá em casa e eu saí correndo, mãe. A princípio foram dois menores de idade, né, que são amigos dele, amigos íntimos dele, que cometeram diretamente essa situação de tentativa de homicídio. Quem cometeu mesmo essa tentativa de feminicídio foram dois adolescentes. Um foi apreendido na tarde desta quarta-feira, em casa, no Paranoá. Ele tem 16 anos. Ele foi trazido aqui para a Delegacia da Criança e do Adolescente. A polícia não divulgou nenhuma foto dele por se tratar de um menor de idade e também não quis repassar muitas informações para não atrapalhar nas investigações, que ainda estão em curso. Nayara ainda está internada, agora na UTI do Hospital de Base. Por conta do aprofundamento de crânio que ela teve, o estado de saúde dela ainda é grave. Não há nenhuma previsão de alta. A polícia agora está atrás é do coautor, o outro adolescente, de 17 anos. Ele já foi identificado, mas está foragido. DF Alerta. Falou, tá falado.